Smart Sound. Né, de todo o continente latino-americano e caribenho. Então, eu confesso estar bastante emocionada por participar com vocês desse momento. Falando mais um pouco sobre a data, que, na verdade, assim, a data 25 de julho é, inclusive, instituído nacionalmente como Dia da Mulher Negra. A instituição do Dia da Mulher Negra no Brasil se deu pela Lei 12.987, à época sancionada pela presidenta Dilma, né, foi no ano de 2014, e que também homenageia a Teresa de Benguela, que foi uma, né, foi uma mulher negra escravizada, uma das referências heroínas para nós, mulheres negras, para todo o povo negro, para todos os democratas do Brasil. E, então, Teresa de Benguela, ao lado de tantas grandes mulheres negras, como tivemos a Lélia Gonzalez, Dandara, Luísa Maim, Carolina de Jesus, e temos, né, ainda conosco tantas outras grandiosas mulheres, Sueli Carneiro, que nesse ano fez, né, 70 anos, agora, né, nesse mês de julho, temos a nossa parlamentar Benedita da Silva, a mulher negra de maior expressão na nossa vida política nacional. Então, não nos faltam inspirações para estarmos aqui hoje celebrando esse momento. Bem, a composição do nosso diálogo, ela está feita com as presenças do Dom José Valdeci Santos Mendes, que é bispo de Brejo, no estado do Maranhão, e é também presidente da Comissão da Ação Sociotransformadora da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, a nossa CNBB. Nós teremos também a presença de Dom Zanoni Demetino Castro, arcebispo de Feira de Santana e bispo referencial da Pastoral Afro-Brasileira, também da CNBB. Sobre a participação do Dom Zanoni, estamos aqui elevando as nossas melhores energias, preces, para que ele rapidamente consiga fazer sua conexão conosco, mas já contamos com a presença de Dom José Valdeci. Como estamos também um pouco nesse aguardo da presença do Dom Zanoni, eu quero me permitir uma pequena mística, celebrando nossa escritora, poeta Conceição Evaristo. Então, vou fazer a leitura de um poema seu, Da Calma e do Silêncio. Quando eu morder a palavra, por favor, não me apresse. Quero mascar, rasgar entre os dentes, a pele, o osso, o tutano do verbo, para assim versejar o âmago das coisas. Quando meu olhar se perder no nada, por favor, não me despertem. Quero reter, no adentro da íris, a menor sombra do ínfimo movimento. Quando os meus pés abandonarem, abrandarem na marcha, por favor, não me forcem. Caminhar para quê? Deixe-me quedar, deixe-me quietar, na aparente inércia. Nem todo viandante anda estradas, há mundos submersos que só o silêncio da poesia penetra. Então, com essas palavras tão inspiradoras da nossa grande Conceição Evaristo, a gente dá início, não é, a esse momento, a esse diálogo de reflexão, situado o tema, não é, que é em torno da, não é, da luta libertária, histórica, ancestral das mulheres negras. Eu pediria, então, que o Dom José Valdeci fizesse uma breve apresentação, não é, mais minuciosa, de sua própria trajetória, né, de como foi seu despertar na vocação do compromisso com a defesa e promoção de negros e negras, envolvimento com as questões das comunidades quilombolas,
periféricas, não é? Também da URBS, e suas identidades afrodescendentes. Então, com essa inicial provocação ao Dom Valdeci, a gente efetiva o começo do diálogo desta manhã, desse despertar justiça e paz, e teremos, né, o tempo de 5, 8 minutos para que ele, não é, também participe conosco desse diálogo dessa manhã de sexta-feira, nesse 24 de julho. Com a palavra, então, Dom Valdeci. Bom dia, Vera. É com muita alegria também que nós estamos aqui. Bom dia, Daniel. Estou vendo que Daniel está também por aí. O nosso irmão que está nos ajudando também para que permitindo esse momento tão importante. Bom dia a todos e a todas que estão nos acompanhando neste momento tão importante. Eu digo momento tão importante porque estamos exatamente celebrando esse dia de hoje, mas ao mesmo tempo o nosso sentimento por mais de 83 mil pessoas que já perderam a vida nesse tempo de pandemia acometida pelo coronavírus e tantos milhões, 2 milhões, quase 3 milhões também de pessoas infectadas. Então, para nós é um momento, eu diria, de alegria, mas ao mesmo tempo esse momento de tristeza pelos nossos irmãos e irmãs, e de modo muito especial aos empobrecidos, às comunidades quilombolas, os povos indígenas e tantos assim que perderam a sua vida, às vezes por desmando também do nosso país. Então, mas falar um pouquinho de mim, né? Como já foi dito, eu sou José Valdeci Santos Mendes, né? Sou de uma família de 10 irmãos, uma irmã faleceu pequena e, graças a Deus, a minha mãe ainda está viva, a dona Dudu, com 89 anos, se Deus quiser, esse ano em outubro completará 90 anos, e o meu pai tem 88 anos, né? E é claro, para a gente, eu diria que o início, para não falar muito, mas eu diria que o início da minha caminhada foi exatamente dedicado muito à minha mãe, né? Quando você lembra das mulheres assim na história de maior vulto, né? A gente lembra também de tantas e tantas mulheres que silenciosamente dão esse testemunho tão importante e tão bonito na nossa vida. Então, a minha caminhada, eu diria que caminhada como pessoa e mais ligado à caminhada religiosa, começa acompanhando as minhas mães na reza. Minha mãe foi rezadeira, assim, indo rezando as ladainhas, então a gente ia com ela. E uma coisa muito descontraída, pequeno, eu e meu irmão, que acompanhava, às vezes a gente gostava, quando a reza estava assim bastante longa, quando começava a cantar, cantava em latim, né, o Agnus Deus. E a gente já ficava alegre porque ali estava terminando e era hora do chocolate com bolo. Então, mas foi isso, né? Acho que nesse caminhar que foi assim, despertando essa caminhada. E é depois, claro, né, quando já estou 17, 18 anos, e ali começo a participar de pastoral de juventude e também das comunidades eclesiais de base. Então, eu diria que a minha vocação surge exatamente desse contexto, né? Da presença da minha mãe, do meu pai, mas também esse contexto de pastoral de juventude e comunidade eclesial de base, as SEBs, né? E assim vou caminhando, vou trabalhando, né? Às vezes eu costumo brincar dizendo que eu não sou filho de profetas, né? Mas eu vim da roça, né? Eu vim do interior, então fui lavrador, depois fui pedreiro, né? Trabalhei nas construções também, e assim, claro, depois vou para o seminário. Uma outra coisa que marcou a minha caminhada foi, eu fui para o seminário em 88, e 88 é uma data significativa, né? Exatamente a primeira sorte também naquele ano acontecer o encontro nacional,
Encontro Nacional dos APNs em São Luís, né? Em São Luís do Maranhão. Então, um encontro nacional onde tinha pessoas da Igreja Católica, pessoas de outras igrejas e também de outras denominações religiosas, né? Ligado aos cultos afro. Então, isso para mim também foi uma riqueza. E depois, nesse caminhar, né? Eu participo também do Instituto Mariama, né? E ainda como seminarista, participando sempre dos APNs, Instituto Mariama, e também agora, mais recentemente, né, ligado também à Pastoral Afro. Então, eu diria que a minha caminhada é nesse sentido, né? A diocese onde estou tem muitas comunidades quilombolas, a gente faz uma caminhada junto a essas comunidades, né, celebrando, mas ao mesmo tempo refletindo sobre alguns materiais que diz respeito às comunidades e também à sua própria resistência. E eu percebo como é importante estarmos próximos das comunidades, ajudando, dando essa força para que, de fato, as comunidades possam caminhar, sendo sujeito da sua história, mas a nossa presença, eu diria, é muito importante. E não uma presença para impor, mas uma presença também para fazer descoberta de tantos valores no meio dos nossos irmãos e irmãs. Então, eu diria que isso me ajuda também nessa caminhada, seguir firme, né, segundo a vontade de Deus. Sobre sua fala primeira, Dom Valdeci, eu queria rapidamente, então, me situar um pouco nessa história. Eu costumo dizer que minha formação, na essência, eu, minhas irmãs, enfim, toda a minha família, devemos à caridade da Igreja Cristã. Por que assim eu digo? A minha mãe, minhas tias, meus tios, eram filhos de uma lavadeira, né, em Livramento de Nossa Senhora, minha cidade, lá no interior da Bahia. E a minha avó materna, né, Etelvina Maria de Jesus, era excelente lavadeira e trabalhava como tal, né, para algumas famílias mais ricas, enfim, lá da cidade, uma cidade pequena, mas, né, em todo canto existe uma elite, não é? Que normalmente é branca. Mas, enfim, e aí tinha o Cônego Higino, né, a família do Cônego Higino, que foi quem abrigou, né, a família da minha avó e garantiu à época que a minha mãe, minhas tias, enfim, tivessem acesso à escola, porque a escola era pública, né, mas a escola pública antigamente era basicamente só pública e somente, né, a elite branca que era quem acessava. Então, assim, minha mãe é professora, é possível que ela esteja nos ouvindo lá em Vitória da Conquista, não é? Na Bahia, onde Dom Zanoni, inclusive, já foi, né? Já oficiou por muito tempo, e lá ele é adorado, né, na cidade, então é capaz que ela, né, minha mãe esteja aqui nos acompanhando também. E na minha trajetória, né, eu sou advogada, moro em Brasília desde 1978, fiz aqui minha faculdade. E dentro do processo constituinte, até para a gente situar um pouco a questão dos quilombolas, né, que é para o senhor, que é do Maranhão, né, tem uma demanda política por justiça, né, que clama muito fortemente, tem a questão aí, né, dos quilombos em Alcântara, em que o Estado brasileiro, né, permanentemente os ameaça em função de acordos, né, agora nem acordo, né, a pressão toda norte-americana. Mas, assim, eu tive muito orgulho de participar de todo o processo constituinte, né, a partir da convocação da Assembleia Nacional Constituinte. E, na vigência da Constituição, compus o primeiro grupo de trabalho organizado pela Fundação Cultural Palmares para que fizéssemos a regulamentação do artigo 68 do Ato das Disposições Constitucionais Transitórias, né, o famoso artigo 68 da DCT, que confere e regulariza a ocupação das terras pelos nossos povos quilombolas. Então, assim, quebrei um pouquinho o protocolo para falar um pouco disso, para a gente ir se situando melhor com essa temática. Uma outra questão que, né, a gente gostaria de dialogar com os senhores é exatamente assim. Quais são os desafios
percebidos para a valorização e reconhecimento do protagonismo das mulheres negras na igreja e na sociedade. E aí, por que essa indagação? Os problemas da exclusão das mulheres nas instâncias de poder, os problemas ocorrem no conjunto da sociedade, no interior do Estado, podemos dizer em todos os povos, embora tenhamos historicamente sociedades e organizações matriarcais, mas não é essa a nossa realidade. Então, vivemos tempos de profunda exclusão das mulheres e na estrutura da igreja, igualmente, sabemos que as mulheres religiosas também têm desafios. As mulheres negras, o povo negro no seio da igreja também enfrenta desafios, né? Então, a gente gostaria de dialogar um pouco sobre esse recorte dos desafios, de como os senhores percebem esses desafios para o protagonismo das mulheres negras, não somente no âmbito da Igreja Católica, mas igualmente na sociedade. Obrigado, Vera. Então, só retomo um pouquinho aquilo que você falava de situação de Alcântara, né? Há poucos dias tivemos um ao vivo também na preparação da Sexta Semana Social. Convidamos uma sindicalista negra de uma daquelas comunidades, né? E ela contava toda essa... Ela dizia, nós estamos 24 horas em vigília constante, exatamente por toda essa ameaça contra as comunidades. E ela falava de 12 comunidades que ficam mais na área marítima, onde exatamente eles estão, e aquelas comunidades que é para ser removida mais uma vez. Teve umas que já foram removidas e é para ser removida novamente, e aquelas comunidades novamente. Então, é essa perseguição. Por onde eles vão pescar, por onde vão fazer tudo, né, aquilo, tirar o necessário para viver. Então, há essa perseguição. E ainda, aqui também no Maranhão, em relação à BR-135, onde está situada também várias comunidades, comunidade centenária, que quer ser aqui também com a duplicação da estrada, da rodagem da BR, então essa perseguição também contra as comunidades. As comunidades resistem e, graças a Deus, temos mulheres fortes que estão ali à frente daquelas comunidades, mas para dizer como essa perseguição é grande. Em relação àquilo que você nos diz, né, em relação à presença das mulheres na sociedade e também dentro da igreja. Né? Quando você fala com muita propriedade, com muita razão, em relação a como são tratadas as mulheres negras na sociedade e na igreja. Né? Eu diria que para o homem já é difícil, né? Tanto na sociedade como na igreja, quanto mais pé para as mulheres. Nós tivemos, eu agora falo de âmbito mais geral, nós tivemos o sínodo para a Amazônia. E nessa discussão do sínodo para a Amazônia, a gente colocava uma questão. E uma questão era exatamente que via que no documento de preparatório não era muito contemplado a presença do negro. E a gente dizia como é que, com mais de 1.000 comunidades quilombolas na região amazônica e muito mais ainda pan-amazônica, e nesse sentido não aparecia muito. Então a gente defendeu exatamente essa importância da participação do povo negro em âmbito também religioso. Mas para falar então dessa situação que você me pergunta, a gente percebe claramente, se nós vamos às nossas comunidades quilombolas, a presença da mulher é essa comunidade. Ontem à noite eu ficava pensando um pouco sobre essas situações, né? E as mulheres, quer dizer, eu diria que nessa caminhada, o seu trabalho pela sua missão, pelo seu testemunho, pelo seu engajamento, já mostra claramente o papel da mulher, a importância do papel da mulher na comunidade, a importância do papel da mulher na igreja, em toda a sociedade geral. Eu diria, infelizmente,
ainda impera no nosso meio, digo infelizmente, ainda impera no nosso meio o machismo, né? E esse machismo está na sociedade, mas também é presente dentro da igreja. Então, isso é uma marca que nós devemos lutar contra isso, né? Precisa do nosso engajamento em relação a tudo isto que acontece. Então, claro, é um desafio para nós, nesse sentido, né? Despertar para esse entendimento de igualdade entre nós. Ninguém é superior a outro, né? Somos iguais com direitos, somos iguais também com dignidade. Então, acho que deve haver esse esforço da nossa parte, né? E principalmente dos bispos negros, dos padres negros que estão dentro da igreja, né? Outro dia eu ficava pensando, para nós, agora falo também, agora desculpa, mas de maneira mais geral, quer dizer, fazem perguntas para nós, negros, também na igreja, que não fazem pergunta, que não é perguntado para outras pessoas, né? Por exemplo, quando eu despertei um pouquinho para essa vocação, alguém me perguntou se eu não tinha complexo de inferioridade, né? Quando eu despertei para a vocação de ser padre, alguém me perguntou isso. Isso não seria perguntado de maneira nenhuma para um jovem branco? Não seria? Né? Ou então, eu posso dar um outro exemplo, quando eu chego no seminário, magrinho, com uma bolsa um pouco surrada, trazendo debaixo do braço, o seminarista que me faz a recepção, o que ele diz é a seguinte coisa, né? Olha, isso era por volta de 12h30 do dia. Ele diz, oh, infelizmente, né, já não tem mais comida aqui no seminário, né? Infelizmente, não tem mais comida. Quer dizer, pensava que eu ia pedir um prato de comer. Então, para dizer, isso acontece com a gente, isso acontece também com as nossas mulheres negras dentro da sociedade, dentro da igreja. Então, eu diria que nós precisamos quebrar esse machismo, precisamos também ter essa sensibilidade diante, eu diria, essa abertura, essa sensibilidade para reconhecer, eu diria nem reconhecer, porque o trabalho das mulheres por si só já é reconhecido, mas nós precisamos, de fato, ter essa sensibilidade e sair do nosso grau de superioridade e em busca da igualdade. Então, isso é importante também. Eu diria uma outra coisa importante, ainda dentro desse contexto, é exatamente um diálogo mais aberto, um diálogo mais franco também entre nós. Eu sou de uma família onde tinha uma senhora que já faleceu, chamava tia senhorinha, era mãe de santo, né? E eu percebia como ela congregava tantas e tantas pessoas ao seu redor, né? E todos nós, parentes, chamávamos exatamente de mãe senhorinha, reconhecendo, quer dizer, a presença daquela mulher, a presença daquela matriarca, a capacidade de envolver pessoas. Agora, eu não lembro em qual foi o escrito, mas o Dom José Maria Pires uma vez disse, né, se a igreja tivesse ficado mais no meio dos quilombos e não tivesse ficado na casa dos fazendeiros, se tivesse ficado mais na senzala e não tivesse ficado na casa grande, a nossa postura seria também diferente, né? A nossa postura seria diferente. Então, essa sensibilidade de diálogo, de abertura, que devemos ser também. E uma outra coisa que eu diria ainda também é exatamente essa valorização da mulher na nossa caminhada. Então, eu acho que nós precisamos, eu diria, como sociedade, mas também como igreja, despertar para esses valores, né, acolher com muita simplicidade, com muita abertura, valorizando aquilo que as mulheres já fazem. De maneira geral, no sínodo, foi exatamente um embate nesse sentido de dizer a mulher precisa ser, quer dizer, a mulher tem essa missão na igreja, ela já faz o papel de diaconisa, o que falta exatamente é a igreja dizer, né, assim, por aquilo que mais, né, na sua parte, mas talvez a expressão não seria essa, mas
talvez esse reconhecimento. Né? Então é isso. Então precisamos, eu sinto que precisamos dar passo nesta caminhada. E acho que nós vamos construindo junto, né? Acho que para nós, por isso eu vejo também que esses momentos são tão importantes para que a gente possa crescer desse diálogo muito aberto. Eu vi que Dom Zanoni já chegou também, né? Graças a Deus já está também no nosso meio. É isso, É Vera, um isso que pouquinho, me. talvez depois você pode. Vera, Don Zanoni já está conosco, então. Bem-vindo, Don Zanoni. E aí eu vou me retirando, porque o Tenho assunto está. outras histórias, Vera, depois eu posso te contar, tá? Tenho certeza, Dom Valdeci. Não, não nos faltam causos, não é? Exato, isso. Posso então ter a honra de anunciar a presença entre nós do Dom Zanoni Demetino Castro. Sabe que eu tinha falado de problema no meu computador, e eu estou aqui, né, no celular. Realmente eu acho que foi algo geral. Não sei se ele também seria pelo computador, porque o meu computador há pouco foi que reiniciou, porque estava sem internet. Sobre Dom Zanoni, né, tinha já falado muito rapidamente que ele é arcebispo hoje de Feira de Santana, no estado da Bahia, e bispo referencial da pastoral afro-brasileira da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil. Dom Zanoni, eu sei que o senhor já, né, teve muito tempo em Vitória da Conquista, e sei que a população de Vitória da Conquista o tem em verdadeira veneração. E aí, quando eu falo da população de Vitória da Conquista, incluo minha mãe, que mora lá. Eu agora passei lá os primeiros 4 meses da pandemia. Eu tinha ido para lá no comecinho de março e fiquei lá com minha mãe durante quase 4 meses. Mas antes mesmo, e aí, assim, de atividades do grupo da terceira idade lá, do movimento do SESC, enfim, o senhor é extremamente admirado e respeitado ali naquela cidade. Então, eu me sinto muito encantada e emocionada por dialogar com o senhor nesse momento. E aí, eu pediria, né, que o senhor fizesse uma breve apresentação um pouco de sua trajetória, como é que foi esse seu despertar na vocação, né, já na igreja, ou mesmo se tenha sido antes na vocação, né, comprometida com a defesa e promoção de negros e negras, né, comunidades quilombolas, periféricas, suas identidades afrodescendentes, e tudo isso nessa nossa manhã de despertar e justiça e paz, né, que é a nossa temática de hoje, é celebração ao Dia da mulher negra latino-americana e caribenha, não é? Então, por favor, Don Zanoni, estamos ansiosos e ansiosas por ouvi-lo, né, com essa abordagem e exatamente, né, essa breve apresentação. Para mim é motivo de satisfação, de alegria, estar nesse espaço, nessa roda de conversa, tratar sobre a nossa vida, a concretude da nossa realidade. E minha satisfação com a presença do Dom Valdeci e agradecê-lo o protagonismo dele lá em Roma, quando, no momento em que no sínodo, mesmo trazendo presente a realidade do povo, faltava realmente a realidade mais própria das comunidades quilombolas. E o Dom Valdeci teve essa fala em nome de todo o nosso povo, de nossa gente. É um abraço de paz, de alegria, celebrando esse Dia da Mulher Negra. E falando, eu vim, sou de Vitória da Conquista, do Sertão da Ressaca. É aquela região de passagem, de transição entre a Caatinga e a Mata de Cipó. E desde sempre, naquela região, criado em família, a afrodescendência não era um dado, só depois de algum tempo a gente vai tomando consciência. Mas fui criado naquela região, a cidade que respirava assim democracia, luta contra o autoritarismo, uma região onde
desde pequeno, né? E a gente participava aí, assistia às sessões das câmaras de vereadores, os discursos dos parlamentares que tinham oposição ao regime de ditadura. Isso foi plasmando a nossa identidade, o nosso caráter. Entrei, participava na vida da igreja, na catedral, e fui marcado, sobretudo, pela compreensão do serviço aos outros. A igreja é preocupada com as pessoas, a luta pela terra, a justiça. E me tornei padre, depois que eu tinha fui estudar em Brasília antes disso, né? E só depois que compreendi que devia assumir a minha caminhada nesse serviço, compreendendo a igreja, não apenas o culto, não somente estrutura, mas a preocupação com os pobres. Opção pelos pobres, opção pelos jovens. E, aos poucos, na caminhada, no encontro com as pessoas, eu marco bastante aqui o diálogo com o padre José Carlos da Conceição, com o padre Josué, com o padre... em 2000, participei do encontro de pastoral afro-americano em Salvador. E, nessa caminhada, depois disso, fui em Conquista, nomeado depois bispo de São Mateus do Espírito Santo, norte do Espírito Santo, que tem muitas comunidades quilombolas. E é nessa realidade, nesse contexto, que eu vejo que nós somos chamados, como igreja, a dar uma notícia boa às pessoas, aos homens, o cuidado com todos o povo. E compreendendo que a pastoral afro, a ação da igreja, não é apenas, como nos dizia São Paulo VI, um verniz superficial. Mas que notícia nós podemos dar a um povo, milhões e milhões, que foram arrancados de sua terra, da África, e trazidos para esse continente? E aqui, escravizados na mineração, na plantação de cana-de-açúcar, no serviço doméstico. E esses 300 anos de escravidão marca profundamente a realidade, como nos diz a Aparecida, a situação de miséria, de sofrimento. Se nós vamos às ruas, a maioria absoluta do nosso povo, daqueles que estão procurando até a ajuda emergencial, são afrodescendentes. Se estamos em nossa periferia, nós vemos a maioria absoluta dos que são assassinados, exterminados, são jovens negros. Visitamos as cadeias e o Brasil é o terceiro mais populoso em presença na cadeia. E o modo, a estrutura defasada, ultrapassada, são negros. Mas eu moro aqui, lá na região de Feira de Santana, essa região próxima ao Recôncavo da Bahia. Se no Brasil 52, 53% da população se diz afrodescendente, na Bahia a porcentagem é bem maior, chega a 80% e 90% em algumas cidades. Cidade aqui de Antônio Cardoso, próximo, tem quase 100% de afrodescendente. E esse povo marca profundamente a vida, o modo de existir, de relacionar a cultura culinária. E esta cultura foi negada. Então, nós temos aí a compreensão daqueles que refletem como se essa realidade fosse alheia, como se esse problema não fosse nosso, como se a situação dessa gente não pertencesse à nossa compreensão. Salvador, que é a cidade que tem a população, a maior população afro fora da África, se você vai nos condomínios, em regiões da classe média, os negros estão lá, como babás, como porteiros, não estão no protagonismo. Por isso que essa realidade deve ser enfrentada. Aquele sonho, aquela palavra, aquela reflexão de Dom Helder,
Não precisa, ó Maria, Mariama, despedir os ricos de mãos vazias. Que não haja nem ricos, nem pobres. É o sonho, é a utopia, é o projeto de Deus. Mas aí Dom Helder falava que a igreja, a CNBB, se encarne seriamente na causa, na luta pelo povo negro. Pois é, eu acho que esse é o momento de crise que nós estamos vivendo. É justamente um momento, uma grande oportunidade, vamos dizer, um grande kairós, para que nós possamos plasmar a nova sociedade. Não são os Big Brothers, não são os donos dos reality shows, milionários do futebol, aqueles que editam a economia, mas eu vejo que na igreja também, quem é que vai colocar a causa? Não esperar que a CNBB, não existe a CNBB do céu cair, mas se não houver essa participação, eu vejo com alegria a presença de Dom Valdeci como presidente de uma comissão importante, outros irmãos negros nesse protagonismo. E é nesta coisa que nós vamos dando uma resposta nova, uma proposta de que não somos coitados, o coitadismo deve ser superado. Mas perceber, esta realidade que já temos bem presente, de desigualdade, de miséria, de racismo, que é algo incrustado, não é uma questão de... faz parte da estrutura, como foi organizado o nosso país e os dados, se a gente vê a questão da economia, a questão social, perceber que essa realidade precisa ser reparada. E compreendemos que as ações afirmativas são um caminho, uma proposta real. E isso aí, eu não sou, talvez... tão antigo na luta do movimento negro, mas estou nesse barco, caminhando, aprendendo com muita gente, com muitos, né, vamos dizer, testemunhas, os nossos antepassados, lembrado aí Dom José Maria Pires, o quanto bem fez com seu testemunho, com sua palavra, para que nós, como negros, hoje são 40 ou mais ou menos bispos afrodescendentes, que têm orgulho da sua herança, da sua tradição, da sua origem. Por isso que esse é o momento em que um negro americano, o Jort, grita, eu não posso respirar. Expressa assim o grito de todos e cada um, cada negro desse nosso país, dessa América Latina, do mundo. É uma proposta que nós devemos fazer. Nós precisamos ter consciência da realidade que vivemos e também, como nos diz Aparecida, a consciência da força. Os afrodescendentes não são só destinatários da evangelização, mas protagonista da gestação de uma nova igreja e de uma nova sociedade. Muito obrigada, Dom Zanoni. Com essa sua fala inicial aqui conosco, realmente esse diálogo acontece num momento em que o Brasil experimenta a sua mais grave crise sanitária, né, dos nossos tempos, e faz esse enfrentamento em condições profundamente adversas. Temos um profundo déficit de democracia, não é? E nesse cenário, as mulheres negras ganham um espaço e um protagonismo muito grande. E aí, muito rapidamente, se o senhor pudesse nos falar um pouco sobre o seu olhar acerca dos desafios que as mulheres negras enfrentam na igreja, né, e também na sociedade. Valdeci já nos comentou um pouco sobre isso, e aí só para situá-lo melhor sobre a dinâmica e em que pé estamos nos nossos trabalhos, e aí logo em seguida essa sua fala acerca do específico da questão das mulheres negras na igreja e na sociedade, a gente faz a terceira rodada e aí já partilhando o tempo, não é, mais uniformemente entre o senhor e Dom Valdeci. Então, assim,
umas breves considerações acerca da questão da mulher e os desafios que são próprios a ela no interior da igreja e da sociedade como um todo. Com a palavra, então, Dom Zanoni. Pois é, Vera. Ontem nós celebramos, né, Santa Maria Madalena, Apóstola das Apóstolas. É um título mais expressivo da fé cristã. Aquela que testemunhou a ressurreição de Jesus e pode fazer com que gestar a igreja. A maioria absoluta das nossas lideranças, as nossas forças vivas, presentes, atuantes no serviço, nas pastorais, nos movimentos, são as mulheres e as mulheres negras. E eu creio e nós somos desafiados essa mudança, esta transformação, conversão que nós precisamos passar. Passa necessariamente para que a igreja não impeça, não atrapalhe, não oculte a presença da mulher. Se durante séculos e séculos essa presença foi ocultada, deixada de lado, não porque a mulher não atuasse, não porque fosse protagonista. Quem escreveu, quem redigiu, é toda a nossa cultura patriarcal, androcêntrica, vamos dizer, machista. Então, a conversão, a mudança, a gestação de uma nova sociedade, um novo céu, uma nova terra anunciado por Isaías, passa necessariamente por esta mudança. E nós percebemos ainda nosso centro androcêntrico, machista, a igreja ainda muito patriarcal. Mas é esse dado quando nós precisamos refletir diante dessa nossa realidade, e não apenas como algo acidental, mas o governo da igreja, o governo das dioceses, o papel fundamental da mulher. Quando o Papa, né, de maneira, né, bastante para romper a tradição, começa a nomear, começa a ter presente em certas posições relevantes o espaço da mulher, que há muita dificuldade de se ter, a gente percebe que nós podemos a compreender, precisamos dar uma proposta nova. Em São Mateus, no Espírito Santo, nós temos tantas funções, né? E que tinha, mas a nossa chanceler era mulher aqui, e era a função que por muitos e muitas décadas era colocada essa para o homem. Então, é esse espaço, essa caminhada, esse progresso que nós somos chamados ao serviço da igreja. A maioria absoluta, nosso Brasil, com essa expansão, com esse crescimento, a urbanização, se a mulher não tiver o protagonismo, nós não temos futuro. Então, perceber, eu creio que é essa compreensão. A gente faz, ao fazer a memória de Santa Maria Madalena, apóstola das apóstolas, percebe, não é? Percebe o valor dessa luta em gestação. É um sonho, um desejo nosso, e eu creio que a experiência das nossas comunidades em Feira de Santana, nós estamos com um projeto ambicioso das Santas Missões Populares, com todas as forças vivas, e perceber como tem sido valioso o protagonismo das mulheres, das religiosas, das lideranças, das presenças. E nós poderíamos ver como fazer, não só à frente das comunidades religiosas, somente os homens, mas nós poderíamos, muitas comunidades, ter a presidência. Nós estamos nesse caminho, não é? No tempo, a igreja tem que dar passos para repensar os serviços, os ministérios. Mas eu vejo que é essa compreensão, não há outro caminho, e o Papa tem dado bons sinais e bons exemplos.
Dona Zanoni, muito obrigada pela contribuição, não é, com essa reflexão e atualização que o senhor faz para nós. E como última rodada do nosso diálogo... Vera, Vera, por favor, só para registrar aqui, te auxiliando por conta dessa questão que você está no celular, e aí tem participações aqui, estão participando conosco o Cristiano Oliveira, Paula Ferreira, Jacinta, Maria Santos, que, salvo engano, é lá do Maranhão, né? Exato. Militante da gente Pastoral Negro, né? Miriam Depiné, o próprio Nuno, que é o nosso secretário executivo adjunto da Comissão Brasileira também, da Agentes Pastorais Negros, né? Nosso outro secretário adjunto, Chico Botelho, Marcos Fernandes, aqui de Samambaia, um jovem que cursa psicologia também, vem de família negra, e o nosso querido Dom Silvio, lá da Diocese de Vacaria. Que bom. E o Nuno aproveita a ocasião para perguntar também, justamente, para Dom Valdeci e Dom Zanoni, se, na avaliação de cada um de vocês, Dom Valdeci e Dom Zanoni, o sonho profético de Dom Helder já foi ouvido pela Igreja do Brasil, em se tratando dos negros, em especial da mulher negra, né? Então... Esse programa está sendo transmitido ao vivo pelo YouTube, né? E a gente está, então, com... Nós estamos no na terceira edição desse programa, todos os... as sextas-feiras, às 8 horas da manhã. A gente ainda tem alguns problemas técnicos, eu peço desculpas aí à Vera, Dom Valdeci, Dom Zanoni, mas a gente vai acertando porque é um momento de ocupar esse espaço aí, enquanto esse despertar já se passa. Então, Vera, eu só queria fazer essa... interferência aqui para dar voz também àqueles e aquelas que estão nos acompanhando e dizer que também estou acompanhando aqui com muito carinho e dedicação e agradeço muito o testemunho que está sendo feito tanto a partir da sua trajetória e eu estou conhecendo um pouquinho mais também de Dom Zanoni, de Dom Valdeci conheci um pouco mais e quando a Vera falava, eu falei, mas gente, será que Dom Zanoni já foi bispo de Vitória da Conquista? E aí ele conta de toda a sua trajetória no Agreste, naquela região e aonde emerge a sua vocação nesse contato. Que bom poder ter esse testemunho e nesse momento que a gente celebra esse Dia da Mulher Latino-Americana e Caribenha Negra, que a gente possa sempre estar com esse compromisso. Vera, é uma honra também para nós você participar conosco da Comissão Brasileira de Justiça e Paz, com a sua identidade, com a sua contribuição nesse momento da nossa trajetória, né? Que bom que a gente pode contar contigo e com toda essa sabedoria que você traz da sua ancestralidade, da sua família e partilhar aqui conosco. Obrigado. Eu prometo não ficar mais interferindo, tá bom? Obrigado. Também está conosco o irmão Sueli Belato e o José Parente, lá da Associação Brasileira de Reforma Agrária, e está tendo muitos elogios. O Movimento Nacional de Fé e Política agora também pediu e está retransmitindo ao vivo também o nosso programa Conversa com Justiça e Paz. Sim? Só para informação. Sim, Vera, por favor, desculpe. Então, muito obrigada mais uma vez a confiança que vocês da Comissão Justiça e Paz me conferiram. E com essa audiência tão qualificada e na pessoa de Sueli Belato, né, eu reverencio a todos e todas que nos ouvem. Então, complementando, né, já que foi feita a pergunta, a indagação, nossa, Dona Anísia, Lúcia, Paula Ferreira são de Vitória da Conquista. Porque é isso, eu sabia da importância do Dom Zanoni em Vitória da Conquista, mas eu sou, na verdade, Dom Zanoni, minha família, a gente é de Livramento de Nossa Senhora, né? Minha mãe, que é professora, né, lá em Conquista, professora Rosália Araújo, né, ela é lá ligada ao Colégio Opção, à Faculdade Fainó, mas eu mesma nunca morei em Conquista, então eu não sabia que o senhor era natural de Vitória da Conquista, porque eu não sou conquistense, eu sou livramentense, né? Minha mãe é que mora lá. Mas então, e aí temos também uma audiência em Vitória da Conquista em homenagem ao seu conterrâneo Lúcio, que tanto qualifica a Igreja Católica, não é, com seu trabalho vocacional, com seu compromisso, não é, com nossas lutas libertárias, democráticas e inclusivas.
Então, para a gente concluir essa terceira rodada, então, o questionamento, digamos, a provocação levada aos dois, exatamente como os senhores veem a igreja, a pastoral afro, as pastorais sociais, o que se pode fazer para a superação dos preconceitos e reconhecimento das mulheres na igreja e também na sociedade, como a gente já tinha abordado digamos, no diagnóstico, né, daquela rodada anterior. Então, são essas as provocações últimas para esse nosso diálogo desse despertar justiça e paz. Então, bom, pela ordem, como o Dom Zanoni fez duas salas seguidas, então vamos começar por Dom Valdeci. Obrigado, Vera. Então, gostaria também de saudar, e eu dizer isso, gostaria de saudar também Jacinta Maria, foi uma das pessoas que, no início da caminhada de APNs, também foi muito presente na minha vida e continua sendo presente também. Na minha ordenação episcopal, lá estava Jacinta Maria e Nuno estavam presentes também. Então, para a gente, foi sempre, é sempre esses momentos marcantes na nossa caminhada e na nossa missão. Quanto à pergunta que faz o Nuno sobre a profecia de Dom Helder, eu diria que está presente, continua viva em tantos e tantos lugares. Nas mulheres que lutam, nos homens que lutam por uma sociedade mais justa e mais fraterna, na pessoa de religiosos, religiosas, e tantos, eu diria que continua se espalhando, continua muito forte, graças a Deus, nesse sentido, eu diria que continua presente. É claro que nós precisamos, eu diria, como igreja, cada vez mais motivar, cada vez mais fazer com que, de fato, a luta por dignidade, a luta por uma sociedade mais justa e mais fraterna, possa ir tomando corpo, possa ir tomando espaço na sociedade. Eu penso esse tempo de pandemia que nós estamos vivendo, aonde as dificuldades caem, recaem sempre mais para os pobres e de modo muito especial para as famílias, para as mulheres negras, né? Estava refletindo esse dia e lembrava exatamente aquilo que acontece em Recife. Uma mãe negra que deixa o seu filho para ir passear com o cachorro da patroa e ali aquela criança, né, morre assim de forma tão cruel, né? Então, acho que nós precisamos fazer com que, de fato, as mães negras, dentro da sociedade, dentro da nossa igreja, tenha esse espaço também com dignidade, né? Tenha esse espaço também, eu diria, de igualdade dentro da sociedade. E isso requer também, eu diria, o nosso empenho como igreja, junto às comunidades quilombolas. Há pouco, está com uns 3, 4 anos, nós, como igreja, começamos um estudo sobre as comunidades quilombolas e fizemos um documento de estudo Igrejas e Comunidades Quilombolas no Brasil. O nosso empenho, o nosso esforço é exatamente de que esse documento se torne um documento oficial na caminhada da nossa igreja para percebermos também, eu diria, todas essas dificuldades, essas discriminações que acontecem tanto, eu diria, na zona urbana, mas também na zona rural. Então, isso é importante para despertarmos para essa profecia, para esse engajamento. Eu diria também que nessa caminhada nós precisamos resgatar tantas mulheres negras que dão esse testemunho na nossa caminhada. Só para lembrar, no campo da educação, por exemplo, a Jacinta já esteve conosco umas 2 vezes, ajudando os professores, as professoras, a ter essa compreensão que nas comunidades negras deveria ter essa educação diferenciada, tem algo próprio que é das comunidades negras. E são, eu diria, tantas mulheres professoras
pessoas negras que estão engajadas, que estão fazendo esse papel dentro da sociedade. Eu diria também que dentro da igreja nós percebemos tantas e tantas mulheres negras, né, e a gente sabe a dificuldade que, né, é recente a caminhada das mulheres negras, mas também de padres e bispos negros na nossa igreja, mas para ver testemunho de tantas religiosas também que estão aí. Depois eu diria também aquilo que já foi dito, em frente às comunidades, a importância dessas mulheres que vão conduzindo com gestos muito simples, com gestos assim, né, profundamente religioso, que vão conduzindo essa caminhada. Para mim, são sinais de esperança. Uma outra coisa que eu diria, está com 2 anos que recebi um livro também de uma escritora, Maria de Lourdes Siqueira, do Maranhão, da região de Codó, e é interessante quando a gente lê esse livro, né, Histórias do Mundo Onde Andei, é interessante quando a gente lê um livro dessa maneira, a gente vai se identificando com aquilo que ela fala. Então, acho que nós precisamos também resgatar tantas escritoras negras que estão por aí, que às vezes não aparecem na mídia de maneira nenhuma, mas essa presença constante. Então, eu diria que nesse sentido é importante, né, a gente, a partir daquilo que aconteceu, a partir daquilo que está acontecendo, né, que a gente possa, assim, ter essa coragem, e eu diria, mais do que isso, essa sensibilidade para perceber tantas e tantas mulheres que fizeram história e que continuam fazendo história no nosso meio. Isso nos motiva também para vencer as dificuldades. Isso nos motiva também para nos empenharmos cada vez mais por uma sociedade mais justa e mais fraterna. Principalmente diante da desigualdade, precisamos dizer, como diz nosso Senhor Jesus Cristo, coragem, eu venci o mundo. Então, é nessa perspectiva que eu diria que é importante esse nosso caminhar, esse nosso testemunho com tantas e tantas pessoas. E nesse dia, claro, que nós celebramos, né, em homenagem ao Dia das Mulheres, como foi dito por Vera, o Julho das Pretas, né, é importante que essa memória nos motive também para ser esses testemunhos vivos, na caminhada e na comunidade. Se Vera me permite, um minutinho só, estou lembrando aqui um dos cantos afro, que diz o seguinte, posso cantar um pouquinho, Vera? Oxe, oxe. Muito bem. Então diz assim, o sertão, mãe que me criou, leite seu nunca me serviu, preta Bá foi que amamentou, filho do meu filho. No sertão, mãe preta me ensinou, tudo aqui nós que construiu. Só tu tem sangue na cor, como tem todo esse Brasil. Oei para os meus irmãos Angola, África. Oei para Moçambique, Congo, África. Oei para toda a nação banta, África. Oei para os tempos do quilombo, África. Pelo bastão de Xangô e o Caxangá de Oxalá, filho Brasil, pede a benção, mãe África. Pelo bastão de Xangô e o Caxangá de Oxalá, filho Brasil, pede a benção, mãe África. A todas as mulheres. Nossa! Que emoção! Primeiro que eu jamais teria coragem de dizer não, não é, a Dom Valdeci. Ainda mais para entoar um canto de tanta vibração para esse nosso despertar justiça e paz. Realmente, obrigada. Obrigada, Senhor, não é? Axé. Axé. Então, Dom Zanoni, olha a provocação que ficou para o senhor, hein? Alegria. Eu creio que é esse o nosso desafio, a grande questão que nós perguntamos nesse momento, e falo como igreja,
como ser fiel ao mandato evangelizador do Mestre Jesus. Como corresponder a esta confiança assumida por uma mulher, primeiro, Santa Maria Madalena, apóstola das apóstolas. E evangelizar, como nós compreendemos, tem que ter a concretude da vida do nosso povo, da nossa gente. Então, se a gente não tem presente a realidade, enfrentar esses limites, essa desigualdade que tem aumentado cada vez mais, compreendendo que a ação da igreja, e aí a gente vai lembrar quão bem, não é? Embora não se tenha tanta divulgação, e nós temos a palavra, os desejos, a luta de resistência do povo negro possa ser assumido pelo conjunto da igreja, como nos pedia, Nuno falava do sonho do Dom Helder, que a CNBB se encarne de cheio na luta pelo negro. E é faz importante a gente lembrar, fazer memória, esses dias que a gente está tendo presente isso, como tem sido valiosa a ação, não é? Ver diante dessa realidade, diante desse sofrimento, mas perceber o protagonismo da ação pastoral da igreja e da pastoral afro-americana, afro-brasileira. A contribuição, né, a gente ter presente os padres que nos antecederam, os bispos que se empenharam pela pastoral afro, a contribuição para a homologação do Estatuto da Igualdade Racial. Como foi valiosa a presença, o testemunho, o empenho, né, no diálogo com os deputados, com os senadores, para que esta lei pudesse ser colocada. A participação da pastoral afro-brasileira no grupo de trabalho de combate ao trabalho escravo. Muitas pessoas falam, ah, CNBB não me representa, o que, é que ela está fazendo? Só está fazendo nota. Mas a igreja, como essa presença é relevante, essa organização, o encontro, perceber essa realidade de pecado, de injustiça no nosso Brasil. E a campanha pela superação do racismo na infância e na adolescência. Nós aqui em Feira de Santana, nós compreendemos que não somente aquilo que a articulação da pastoral faz é valioso, mas evangelizar é perceber, como nos diz a tradição, o verbo de Deus já presente, a semente, não só a semente do verbo, mas o próprio Deus agindo onde está. Nós temos aqui na Bahia, sabe, essa região com a maior população afro fora da África, é um projeto espetacular em que, no momento em que os jovens são assassinados, no tempo em que querem diminuir, aumentar, né? Diminuir a responsabilidade criminal, a idade criminal, e achando que a palavra distorcida, que é bandido bom é morto, nós percebemos que nós vamos resgatar a nossa gente. Nós temos aqui uma parceria do Instituto Antônio Gasparini, que é uma ação com jovens, sobretudo negros, com o Neogibá, como você conhece, Vera, é essa orquestra que traz, resgata a dignidade de milhares e milhares de jovens. Como é que a gente percebe isso? Isso, a preocupação com a vida, a libertação do povo oprimido, o resgate de cada homem, é integrante da ação evangelizadora. Não é uma ação social, não é uma questão ideológica, mas é a ação do Corpus Christi, a igreja que tem essa preocupação. Por isso, que quando nós falamos em pastoral afro, e esse empenho de Dom Valdeci, né, de que aquele documento, aquela reflexão sobre igreja e comunidades quilombolas, seja de todo o episcopado, porque a realidade do nosso povo, a cultura da nossa gente, a saúde, tem doenças que só do povo negro.
tem realidade, expressões, compreensão do mundo, que se não for percebida, que notícia boa. Então, eu vejo, nesse momento, não é, de ter presente ali, Carlos Moura lembra que um marco importante nessa perceber o mundo, a ação pastoral, a partir da realidade do sofrimento do povo negro, foi a campanha da fraternidade, ouvir o clamor desse povo de 1988. O movimento negro, com a luta pela igualdade social, esse despertar de querer gestar uma nova sociedade, um novo Brasil. Um Brasil em construção, que de fato não existe nenhuma democracia racial. E depois dessa fala forte, vibrante, motivadora, não é, de Don Zanoni, e com um relato histórico muito interessante do papel ativo da igreja em momentos fundamentais, não é? Não somente naqueles momentos episódicos, né, como, né, e essa recuperação trazida pelo Carlos Moura, né, da campanha da fraternidade. Ouvi o clamor deste povo negro, me lembro bem, né, do centenário daquela abolição sempre, né, e ainda incompleta, inconclusa, mas é fazer rimar amor e dor, não é? Porque a dor de tantas famílias vitimadas pelo vírus, de mais de 80 mil famílias vitimadas fatalmente, não é? Com tantos mortos, muitas dessas mortes a gente sabe que poderiam ter sido poupadas se o Brasil tivesse à frente da presidência da República uma força política, uma liderança compromissada com a vida, compromissada com os direitos, com a saúde, com a dignidade da pessoa humana e compromissada com o mero e puro cumprimento da nossa Constituição Federal. Né? A dignidade da pessoa humana é um princípio fundante da República Federativa do Brasil. No entanto, o que a gente vê a partir da presidência da República vai num sentido diametralmente oposto, não por acaso, inclusive em face da condução, né, de uma política genocida. O presidente da República tem sido denunciado junto a fóruns internacionais. Destaco aqui a representação da Associação Brasileira de Juristas pela Democracia, né, da qual eu faço parte, da sua comissão executiva, e temos entre nós né, a Sueli Belato, Carlos Moro, Márcio Gontijo, que é também da Comissão Justiça e Paz, enfim, muitos companheiros e companheiras dessas jornadas, também integrantes, não é, da ABJD, que levou ao Tribunal Penal Internacional, né, ao TPI, uma representação em face, inclusive, do genocídio que tem sido praticado pela presidência da República. Então, com esse pesar, mas também com a vibração das palavras fortalecedoras, recuperadoras, né, de nossa história, nossa trajetória mais recente, trazidas aqui por Dom Valdeci e por Dom Zanoni, acho que a gente ruma para o encerramento desse nosso programa de Despertar Justiça e Paz, nesse dia de hoje, celebrativo do Dia da Mulher Negra Latino-Americana e Caribenha, e Dia Nacional da Mulher Negra, não é? Como disse inicialmente, por uma lei sancionada pela presidenta Dilma, que também instituiu o Dia Nacional, né, de Teresa de Benguela. E agradeço muitíssimo a possibilidade desse diálogo e encerro fazendo o chamamento para que na próxima sexta-feira, né, a gente siga consolidando esse programa Despertar Justiça e Paz, sempre às sextas, às 8 horas da manhã,
sempre com uma pauta de interesse e relevância para toda a comunidade católica, cristã, para toda a sociedade brasileira, para todas as forças democráticas, humanistas, que resistem a esse processo de genocídio, que resiste a esse esfacelamento da democracia e que continua lutando por liberdades, pelo humanismo, pela inclusão, pelo fim do machismo, pelo fim do racismo, por uma sociedade rigorosamente igualitária, lastreada na fraternidade, na solidariedade, na fé, nas crenças, com respeito às escolhas religiosas, a todos os credos, enfim, construindo uma sociedade em plena irmandade com todos os santos, com os seus orixás, enfim, com todos os referenciais que nos inspirem e nos motivem numa construção de paz e fraternidade. Eu pediria que Ivônio ou Daniel, se estiverem ouvindo, tiver ainda alguma comunicação, para que a gente possa, então, fazer o encerramento desse diálogo. Então, me escutam agora, Vera, desculpa, tive problemas técnicos aqui também com o meu microfone, mas era para registrar essa participação de Carlos Moura, na verdade, e aí Dom Zanoni, Dom Rodeci, Carlos Moura insiste aqui dizendo que ele saúda a campanha que aconteceu, mas ele está dizendo que na Conferência Nacional de Justiça e Paz, que juntou a vida religiosa, que é uma próxima, viu? Na linha do que queremos respirar, então, a sugestão desse grupo, onde está também Jacinta, ele, Nuno e outros, irmã Raimunda também, lá das Irmãs de Jesus Crucificado, é que uma outra sobre comunidade negra e justiça. Então, era um pouco essa a minha intervenção e, ao mesmo tempo, também registrar a participação aqui lá da Comissão de Justiça e Paz do Mato Grosso do Sul e também manda abraço para Dom Voreci, para Dom Zanoni, dizendo que lá também tem uma comunidade negra importante e que a Cristiane, então, Oliveira, da comissão, está aqui muito feliz. E eu registro também a participação lá de Muriaé, lá no Rio de Janeiro, Minas Gerais, eu acho que é, né? Divisa na Zona da Mata, que lá também tem uma comunidade negra importante e que eles estão acompanhando e elogiando a possibilidade de ter, na manhã de sexta-feira, um programa com essa qualidade e estão pedindo que esse tema volte mais vezes, viu, Vera? E aí nós, então, estamos com esse compromisso também de também estar fazendo com que as pessoas conheçam essa nova geração de bispos nessa sintonia com o Papa Francisco, que querem que realmente a Igreja assuma esses compromissos desde aqueles que são os oprimidos, as oprimidas na sociedade, e por isso que essa voz, então, está ecoando em todo o Brasil também, para aproveitar e agradecer também a Vera mais uma vez, a Dom Zanoni e a Dom Rodeci. Estamos juntos nessa caminhada, viu? Então, da nossa parte, minha e de Ivônio, era essa a contribuição que a gente queria trazer, viu, Vera? Obrigado. Bom, então, com a palavra e já o informe e chamamento do Daniel, nosso secretário executivo da Comissão Brasileira Justiça e Paz da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, nós encerramos a transmissão desse Despertar Justiça e Paz, conclamando a todos e todas a se reunirem, não é, em torno do próximo programa, na próxima sexta-feira, às 8 horas da manhã. Um bom dia a todos e todas, um ótimo final de semana, com justiça e paz. Obrigada a todos e todas. Tchau.